E agora a gente chega ao terceiro melhor aproveitamento da temporada, que é o Sport, 68% de aproveitamento, são 18 jogos, 11 vitórias, 4 empates e 3 derrotas, 31 gols marcados, 15 gols sofridos. Lidera o Grupo A da Copa do Nordeste, está na terceira fase da Copa do Brasil, né, com a goleada sobre o Trem e um empate bem difícil de digerir contra o Murici. Está na final do Pernambucano, tá? E a partir de agora a gente escolhe os pontos. É, melhor atuação, pior atuação, melhores jogadores, quem está na hora de ir para o banco, merece mais chances, onde precisa de reforços, tá? Eu, para Cauê, para Cássio, né? Eu vou sugerir alguns e vocês podem debater em cima, trazer outros pontos. Eu acho que a melhor atuação do Sport foi o futebol apresentado naquele empate com o Fortaleza. Tá? Sim. Do mesmo jeito que o Bahia. Tá com muita margem de dúvida isso? Como, Acho que não. Cássio? Tá com Não, muita margem de disparado. dúvida isso? Nada. Eu acho que Não, não. para mim, é o melhor futebol que eu vi do esporte. E assim como o Bahia, Pedro e todo mundo cita a atuação do Bahia contra o esporte, foi um jogo 2-1. Um gol do Bahia na última bola do jogo, uma falha de uma marcação do Sport, 50 e poucos minutos. Para o Sport, esse empate com o Fortaleza tem um pouco desse roteiro também. O placar, ele fica um pouquinho em segundo plano pela forma com que o time jogou. Tá? Eu até diria que esse resultado, ele envelheceu, essa atuação envelheceu um pouco mal, porque o Fortaleza vem demonstrando problemas no, nas outras partidas, vem tendo dificuldade nas outras partidas. Mas olhando o esporte pela sua Esse surto ótica. tava. Só pra gente. Eu acho que é de Cauê, né? Esse surto tá. Eu não sei. O esporte pela sua ótica, pela sua capacidade de atuação, eu diria, eu cravo esse jogo aí como a melhor atuação. É isso, né? Cássio, Cauê, vocês concordam, né? Sim, a melhor atuação do Sport foi contra o Fortaleza. Um Fortaleza que não estava naquele momento com sua força máxima. Utilizou vários dos seus principais jogadores, mas não começou dessa forma. Estava ali entre. Acho que era a semana do Clássico Rei, né? Mas tanto tinha o time que tinha Moisés em campo, que é a contratação mais cara que o clube repatriou. Então, assim, que abre o placar. Então, só o fato de quem fez o gol mostra assim, que tinha muita qualidade em campo, e obviamente tinha. E aquela atuação do Sport era uma atuação já com essa formação cada vez mais aberta de Souza. Tática e tecnicamente, eu acho que aquela foi sim a melhor apresentação. A gente não está falando de resultado, está falando de performance só e desempenho. E aquilo concordo que foi a melhor partida do Sport. Inclusive, eu fico até com dificuldade de saber a segunda, tá, Fred? Porque a segunda, eu acho que já quando você for puxar, já cai muito, assim, alguma que tenha sido parecido, sabe? Assim você já começa. Mesmo. É, você vai para algum recorte aí. Acho que o 13, o Sport fez um recorte bom do jogo. Mas tomou 1-0, falha no primeiro minuto, teve um pênalti não dado pro 13. Assim, aí faz o volume e vira o jogo com todos os méritos, mas assim, não foi uma grande partida. Foi uma partida que passou algum susto, tomou 1-0 no segundo Não, tempo. sim, por isso que eu falei, alguns recortes contra o 13, um Não, recorte contra o 13. e o meu ponto é o seguinte, que é do jogo, o problema no caso do Sport é que do jogo do Fortaleza, o segundo lugar está muito abaixo. Tá. Tá? Não existe uma atuação próxima. É, você foi inteligente em alguns jogos fora de casa, né? Ó, por Teve exemplo, uma outra. Vitor falou o trem, mas aí, pô, todo respeito, não conta. A do trem foi boa prestação? Foi, mas não no que você projeta para o resto da temporada em termos de desafio que você precisa ter. Assim, foi um jogo Isso. muito fácil, foi um jogo que cumpriu o objetivo ali, mas não acho que não está dentro do que a gente está avaliando especificamente. Ali estaria se tivesse dado errado, se fosse eliminado. Mas assim, ali é meio que cumpriu a obrigação e ponto, mas não tem como extrair muito dali tem que repetir isso aqui. Porque é difícil repetir, porque dificilmente vai pegar alguém tão limitado tecnicamente também. Cauê? Aquele jogo com Fortaleza traz algo por mais tempo que o Sport teve, para mim é um problema do que é intensidade.
Tem alguma contato aí no meu microfone. Ajeita ali aquele. Escutando agora melhor? Porra, muito melhor. Coisa mesmo. Agora é Dolby. Bicho, foi só tirar e botar, ver a frescura. Tava AM anos 70. Voltando então lá, o que mais me incomoda do Sport esse ano, e foi talvez para mim o melhor, o principal predicado do Sport naquele jogo com Fortaleza, foi intensidade. O Sport teve o maior tempo de intensidade possível nessa temporada, naquele jogo contra o Fortaleza. Foram 30 minutos alucinantes do Sport ali, e que o Sport não conseguiu repetir nem de perto contra nenhum outro time. Eu acho difícil até achar 20 minutos, 15 minutos contra outro time com tamanha intensidade. E isso deu aquela resposta que o time teve em campo. Faltou, lógico, fazer gol, que é outro defeito do time que vem tendo esse ano. É ser mais objetivo, muitas vezes criar mais chances de gol e ser objetivo em matar o jogo, mas foi algo que o Sport não vem conseguindo imprimir essa intensidade, que é um time que segura muito a bola, um time que cozinha muito o jogo, que para o pé muito em cima da bola para tentar construir da sua maneira. Ô Cauê, deixa eu fazer só um parênteses, já que você pegou esse jogo do Fortaleza e estava citando algumas características do jogo. Porque é um jogo que recorrentemente eu estou usando para criticar mal. O que me chamou a atenção nesse jogo do Sport Fortaleza foi a quantidade de jogadores que o Sport conseguiu atacar em vários momentos do jogo. Sim. Se você assistiu no melhor momento só, você vai ver vários ataques do Sport que tem 7, 8 jogadores assim na tela. Às vezes 6, 7 dentro da área. Subindo então, em bloco. Inclusive... Exato. É um problema até defensivamente, porque o Sport sobe com muitos jogadores ao mesmo tempo, e quando erra, e que o gol é muito isso daí, esse ponto que tu colocasse, Atos, o gol é muito isso, porque o time estava com muitos jogadores à frente, e quem estava com a bola ali, que erra o toque, se não me engano, foi Felipe, e ele tenta dar um bote, ele se adianta para levar mais a bola. Fabrício fica um pouquinho mais atrás, mas não recua para fazer como se fosse um terceiro zagueiro e dar sustentação defensiva, do balanço defensivo. E aí, quando o Felipe erra o passe e, em vez de voltar, tenta dar o bote para tipo, retomar logo, mas dar o bote errado, nisso pega o Sport justamente com um time completamente adiantado. E aí pega o sistema defensivo, na verdade, praticamente pegou ali no mano a mano, porque só tem os dois zagueiros. Fabrício estava um pouco mais adiantado, os dois laterais estavam avançados. Então tem isso, tem os prós e os contras. O Sport é um time que joga com muitos jogadores à frente da bola, mas tem muita dificuldade quando perde essa bola para ter essa recomposição rápida. E eu acho que isso tenta também um pouco trabalhar a história de tentar recuperar logo. De tentar, ó, perdeu, dá logo o bote para recuperar. Perdeu. Fez muito isso no jogo contra o Santos e muitas vezes parando com falta. Para não deixar o jogo de tomar muita bola nas costas. Então talvez a tática dele seja essa. Primeiro tentar dar o bote recuperado em vez de fazer a recomposição rápida para preencher o sistema defensivo. Mas é muito isso que você disse. É muito jogador na frente. E o Náutico é o contrário. O Náutico tem muito jogador atrás da bola. É. Deixa eu fazer como sugestão também. De pior atuação, para mim, Santa Cruz 1, Sport 1, jogo de ida da semifinal. Santa Cruz encurralou o Sport, teve um domínio das ações no primeiro tempo. O Sport teve ali no máximo 10 minutos de algum respiro no primeiro tempo. O jogo mudou no segundo tempo, mas ainda mudou de forma muito precária, né, para o que o Sport precisava. Eu acho que essa atuação contra Santa Cruz ela é pior do que a atuação contra o Muricy, porque o Muricy, o Sport, foi uma coisa mais preguiçosa, mais displicente, foi um número absurdo de chances criadas. Contra o Santa Cruz, não. Contra o Santa Cruz foi implosão conceitual, né, do trabalho que tem até ali. O Sport ali entrou num buraco. Eu acho que dali só se salva o all-in que o treinador deu. Né? Eu acho que o treinador ele foi muito corajoso para não sair do Arruda com a derrota. Né? Para não deixar para resolver. Eu acho que outros, eu sempre disse isso, desde aquela partida,
Eu acho que talvez uma linha Guto, uma linha Claudinei, uma linha Anderson empacotaria aquela derrota para 1-0 para decidir com 90 minutos na arena, né? Sem se expor como o Sport se expôs, e eu acho que o Sport acabou indo para a final muito por conta daquele risco que correu naquela partida. Mas, Cauê, Cássio, tem partida pior do que essa, não, né? A ida do Clássico das Multidões na semifinal foi horrorosa, né? Foi terrível. Terrível. Assim. É, quando volta a luz, 8 segundos depois que volta a luz por aí, Thiaguinho já perde a chance de fazer 2-0, assim. Para você ver, assim, como realmente nada fazia aquele time se ligar. Enquanto o Santa Cruz estava completamente conectado ao jogo, e o Sport, assim, não se encontrava uma dispersão, assim, não era displicência, era, assim, era dispersão, não era nada propositório, era simplesmente uma tarde de futebol fraquíssimo. E o Santa Cruz numa voltagem completamente diferente. Aquela retomada, quando volta a luz e o time está do mesmo jeito, tipo, não teve, nem foi, nem ali, nem aquilo foi que sacudiu o time, a postura foi a mesma, foi uma atuação muito fraca. Falta de mobilidade, enfim. Não acho que tem atuação pior do que aquela, não. Aí você pode falar, pô, a do Retrô. A do Retrô é pra se fuder também. Mas 4 gols. É muito começo. Não, né? Tomou 4. Início. Não, mas exatamente. Mas é isso que eu ia falar. Tem as ressalvas. Você toma 4 gols no primeiro tempo do Retrô. Você é o mandante, inclusive. Era o mando de campo, era do Sport. Você toma 4 gols do Retrô. Pô, no fim das contas, foi perder. Enquanto ela, contra o Santa, reagiu no minuto, empata no clássico e tal. E contra o Retrô, perde da forma como perdeu. Mas eu considero o Santa pior, porque ali o time já tinha uma preparação, já tinha um tempo de... No Brasil é tudo muito curto, quando a gente fala um tempo de trabalho, é tipo algumas semanas, não é ano, não. Mas assim, já tinha algum tempo de trabalho, você já conseguia enxergar a linha que o Sport adotaria, de quem vai jogar, de quem vai... Ele muda toda vez a escalação, mas tem uma linha de trabalho. Contra o Retrô, não. Contra o Retrô, era... Alguém que está conhecendo os jogadores, o time não estava completo, não tinha, para dar um exemplo, não tinha Barleta. Barleta não era, que hoje eu considero um ótimo jogador do Sport, quase todos os jogos que ele jogou até aqui, ele jogou bem. Não tinha Lucas Lima, assim, só para dar alguns exemplos. Assim. Então, assim, levou uma porrada ali, mas levou a porrada de um time que já não existe mais, pelo menos no viés ofensivo. Hoje o Sport é um time tecnicamente já melhor do que aquele. Agora, aquele resultado foi horroroso, mas com o elenco completo, e já considerando que o trabalho já está acontecendo, para mim a pior atuação foi a contra o Santa Cruz. O trabalho de Mariano Sosso, como avaliamos? Dito isso, estou gostando. É um trabalho autoral, Fred. É um trabalho muito dele, para os acertos isso. E para os erros, entendesse? Autoral, perfeito. É autoral, não tem muito o que fugir. Ele está botando o dedo dele, ele está botando o DNA dele. Dá para ver que os caras estão comprando a ideia, porque para quem vê futebol há muito tempo, não é todo mundo, não é todo jogador meio campista que joga mais próximo à área que aceita estar correndo atrás de lateral, de meia adversária, da canta adversário, não. E você vê a doação de alguns jogadores, o Malan Ruiz, como o Lucas Lima, de fazerem funções de preenchimento defensivo, que pô, é porque o cara está comprando a história, o cara está comprando a filosofia que o professor está tentando implementar. Agora, é algo diferente e que muitas vezes leva um pouco de tempo para dar certo, e que nem sempre o conceito, você consegue implementar um conceito que você acha bom, legal, num time. E isso acontece não só no futebol, qualquer trabalho. Às vezes você olha para uma... Tem boas ideias, tem bons conceitos, acredita que quer implementar na sua profissão, mas às vezes é aquela empresa onde você está que você não consegue implementar porque o estilo daquela empresa não está preparado para aquilo. São os próprios colaboradores daquele seu time que não tem o perfil para aquilo que você quer. Então, tem várias coisas que, para essa engenharia dar certo, precisam casar. Então, pelo menos é um trabalho que você olha, pelo menos ao meu ver, e acho legal. Eu gosto desse conceito, eu gosto desse estilo de trabalho. Agora, precisa a gente ver mais um pouco para ver se vai dar certo.
Eu tenho dito muito isso, sabe, Cauê? Que o esporte, depois do que aconteceu nos últimos anos, se dava a mudar na raiz. Isso, ser Não dava inquieto, para sair ficar. da. É, você sabe, pô, quem acompanha o podcast aqui há anos sabe o quanto eu já defendi Guto Ferreira aqui, quanto acho o Claudinei razoável. Enderson nunca foi muito minha praia, não, mas o quanto gosto de Jair Ventura, tá? Gosto do Daniel Paulista. Acho que Eduardo merece uma segunda chance. Tá aí o que ele tá fazendo com o Novo Horizontino. Na verdade, é uma terceira chance, né? Tá aí o que ele tá fazendo com o Novo Horizontino. Mas talvez o Sport termine o ano com um deles. Talvez termine. Mas, para começo, precisava trazer uma raiz de linha de trabalho diferente. E nisso, Mariano Souza, como o Cauê definiu muito bem, como um trabalho autoral, ele está conseguindo fazer. E o que é que é uma linha de trabalho diferente? Isso está no dia a dia, no trato com jogadores, inclusive acabando um pouco aquela cultura do esporte ser refém dos atletas. É uma linha mais dura no treino, é uma linha mais dura no vestiário. Tá? Tem questões, que são importantes internas, e os caras, mesmo ele, sendo uma linha mais dura, os jogadores estão comprando a ideia dele. Assume erros, Fred. Assume erros. Isso. Quantas vezes a gente já escutou ele dizendo: não foi do jeito que eu queria. Eu imaginava uma coisa, não Exatamente. foi traduzido em campo. E aí, os jogadores tentam, ele dá espaço a vários jogadores, não tem medo de escalar. Não tem medo de fazer o que ele fez com o Pedro Lima, tá? Que ninguém esperava. Uma chance ou outra, todo mundo queria, duas partidas do estadual. E não, de repente, segundo jogo, mete o cara na Fonte Nova, de lateral direito mesmo, e segura, se der para segurar, segura. Se não der para segurar, não segura. E foi bancando, né, e valorizando o jogador. O trabalho seguiu uma linha de evolução muito interessante até o Fortaleza. E aí a avaliação dele muda porque não evolui dali para frente. Tá? Claro que entrou numa rota de jogos mais decisivos, de mais desgaste, de mais tensão, mas a gente não pode tapar os olhos para essa sensação de que chegou num ponto e não consegue sustentar esse ponto na maioria das partidas. E especialmente a última semana, ela é uma semana negativa, onde ele consegue três empates com três equipes mais fracas, três empates com histórias diferentes, mas três empates, tá? Então, assim, numa escala de 0 a 10, Roberto Fernandes foi demitido porque perdeu as duas disputas de pênaltis. E dentro de campo, o Retrô foi muito superior ao Náutico e venceu o jogo, mas venceu só por 1-0. E fez uma boa partida da forma como dava para fazer contra o Fortaleza. Mas as duas disputas de pênalti nessa última semana minaram, curiosamente, na mesma semana, quarta e fim de semana, minaram Roberto Fernandes. Souza, pelo contrário. Foi mal, onde tinha a obrigação de ser muito melhor contra o Muricy e falhou no jogo contra o Santa porque precisava de uma vencer dentro de vencer um jogo onde era favorito e acabou forçando a disputa de pênalti. E as duas disputas de pênalti. Essa eu acho que pode ser determinante para que o trabalho foi praticado. Cássio deu uma leve travadinha, mas deu para entender o que ele quis dizer, né? Estou Que travado. Tá travado ainda? travou a imagem e travou um pouco o áudio também, mas deu para Mas entender, Cássio, agora. a reta final do seu comentário. Não, então, está dizendo o seguinte, que se fosse. Parou aí, só para. Estava falando Cássio, aqui, aí concluí agora. tá travando muito ainda, tá? Só para dizer que a reta final do comentário, Cássio, foi que as duas decisões por pênalti vencidas ajudaram o trabalho de Sosso a continuar e a ter mais lastro. Então, talvez você tenha voltado agora, viu, Cássio? Pelo menos seus movimentos parecem ter Tô, voltado. tá. Eu estou escutando vocês o tempo todo, bom, mas meu áudio deve estar ruim. Agora Então tá ok. normalizou, normalizou. Ah, ainda bem. Isso. É curioso quando acontece isso, porque em nenhum momento a recepção ficou ruim. 0 a 10. A gente fica ali no 6. O que é só dizer, eu tenho concluído o seguinte, acho que foi a parte que cortou, Fred, mas que você tinha entendido, mas só para deixar certinho, de que o desempenho que o Sport teve, que foi proporcionalmente, foi muito pior do que o Retrô teve. Mas se o Sport tivesse falhado na disputa de pênalti, aí você somaria o desempenho
que já está toda essa crítica e as duas eliminações, talvez o trabalho hoje já tivesse outro nome. Então, assim, a disputa. E é muito pouco, né? Assim, para ter passado uma semana dessa forma. Mas passou. 0 a 10, Cássio. Para a gente posicionar ali. Todos os objetivos esportivos estão alcançados. O time é líder da Copa do Nordeste, final do Pernambucano. Está na terceira fase da Copa do Brasil. Assim, em várias sequências, assim, tem ressalvas em todas as questões. Na Copa do Brasil com aperreio, no Pernambucano com aperreio. Na Copa do Nordeste, eu acho que está ok. Mas a performance, até para ser um critério, a gente falou há pouco, né? Embora, até viu, embora. Deixa eu ver quem foi falar. Acho que perdeu aqui o cara que falou aqui. Embora tenha um cara que disse que a gente só falava de Pernambuco. Começou a falar de Pernambuco agora, porra, tava mais de uma hora falando de Bahia e Vitória. Agora chega no mês que só fala de Pernambuco. Aí, embora tenha dito isso, mas a gente, para fazer, seguir o critério do que foi dito sobre o Vitória, a falta de performance me incomoda. Eu tô gostando do trabalho. Assim como do Vitória, tá gostando de Condé, o cara ganhou a Série B, ou seja, o cara tem lá dentro o elenco na sua mão, e eu acho que Souza tem um trabalho que me agrada da forma que está acontecendo. Eu queria que saísse da mesmice, eu sou dessa mesma linha de Fred, mas a performance eu acho que também já dava para ser melhor. O Sport teve dois jogos pesados, que foram contra Fortaleza e Bahia. Todos os outros, ele tinha a obrigação de ser um pouco melhor. E a gente tá muito claro aqui que isso praticamente não aconteceu. Então, a performance do Sport fica abaixo do esperado. Não, Cássio, não é o Sport, Cássio. Não é o Sport. Eu pedi uma nota da avaliação de Sousso. Tá? Ah, pô. Já deu spoiler. Tudo bem, já deu spoiler. Ah. Mas, enfim, já deu spoiler. Já fica para já tem avaliado Sousso, eu pedi 0 a 10 para avaliação do treinador, termômetro. Pronto, do treinador. Mas, tudo bem. Mas, de qualquer forma, quando for chegar lá em cima, já fica... Então, já que eu troquei, já fica a nota. De 0 a 10, 7. Porque Cauê? Eu vou considerar que o trabalho... Como? Não, tem que passar já para Cauê. Não, certo, porque a forma de trabalho me agrada. Agora, a performance tá devendo, e isso que falo. Mas, assim, da forma como está conduzindo o clube até agora, assim, eu acho que o Sport estava precisando disso. Mas que está faltando Cauê, volta. Concorda com 7, Cauê? Por aí também, 7. Por aí também, praticamente o que o Cássio disse aí, do porquê. É. Eu, minha nota era 7, eu teria tido uma queda aí depois dessa... do que aconteceu essa semana para um 6,5, mas isso vai se refletir, como o Cássio trouxe no spoiler dele, quando a gente avaliar o time como um todo. Eu acho que a linha isso, a gente que tem que seguir. Eu acho que ele substitui muito bem, ele enxerga muito bem o jogo, quase sempre faz as substituições corretas, tá? E é corajoso, e é um cara honesto, e as coisas estão muito certas. E se era para ter um nome com esse tipo de trabalho, Fred? Só dava para ter agora. Assim, exatamente. O momento é esse. 17ª rodada da Série B, já perdeu 3, chega solto desse jeito. Pelo amor de Deus, aí ia pôr 4. Aí era loucura. Aí tá morto. A sequência de Fred agora, corajoso, honesto, parecia aquela música do piloto. Meu piloto. Tomara que seja isso tudo mesmo, né? Porque, meu irmão, o treinador, acho que o São Paulo virou um rebuliço do cacete, meu irmão. Tomara que... Mas não é todo mundo, viu? Que os predicados que o Fred tenha dito sejam todos verdadeiros. O cara tem que ter coragem mesmo de num clássico, no primeiro jogo, tendo mais 90 minutos pela frente, isso. E ele deixar Felipe como zagueiro. É de quem conseguiu empate pelo resultado. Conseguiu empate por isso. A minha nota 7. De quem confia, a minha nota 7 nisso aí, eu tirei o ponto, viu? Eu achei que aquele ali, na verdade, era 8, virou 7. Isso que você está falando de elogio, para mim, perdeu um ponto ali. Eu olhei assim, o cara está fazendo isso, não, porra. Eu mandei a mensagem. Eu não sei se foi para a frente. Mandei a mensagem, meu irmão, olha esse jogo, porra. Só tem Felipe de zagueiro. Porra, que negócio é esse? Assim? Alguém está achando isso normal, porra. Assim, pode tirar um ponto aquilo aí. Melhores jogadores, tá? Primeira, segunda e terceira posição. Coutinho. Barleta. Terceiro. Lucas Lima. O terceiro eu vou... Tem pouco. Vou em Caio França. Isso. Eu vou em Caio França.
talvez pelo passado. Talvez pelo na lista. Pelo que se viveu ano passado. Reforça a França para mim está na lista. Para mim, os três, e aí eu vou pensar um pouco na ordem: Lucas Lima, Kaique França e Gustavo Coutinho. Barleta, bem, mas eu Barleta acho... com potencial de entrar, é o que tem o maior potencial para entrar nesse pódio. E mas tem eu Fabrício, acho que o Lucas Lima merece na frente. Entregou bem em alguns momentos, né? Mas eu acho que eu ficaria com esses. Cássio, os teus três são. Não, os mesmos, Kaique. Eu tava na dúvida quem eu tiraria para encaixar Lucas Lima, mas acho que deixa Barleta ali, entrou agora, tá com potencial, tá com bom potencial, mas eu acho que Lucas Lima... Tá que nem Arias no Bahia, que nem Arias no Bahia. A gente tem que fazer uma escolha. Na verdade, a votação ela teve uma característica diferente aqui. Eu e Cássio escolhemos um primeiro colocado que não está na lista de Cauê, que é Lucas Lima. Lucas Lima. Os outros dois foram votados pelos três. Quem a gente coloca como primeiro? Né? Vale o voto de eu e Cássio por ter dois primeiros? Vocês dois. Pô. É. Certo. Não, Fred, eu não tinha falado dessa forma, não. Eu tinha citado o nome, mas não era exatamente a ordem, não. Eu acho que na dividida, apesar da queda, apesar do desempenho dos últimos jogos, mas como o começo foi muito bom, um jogador caro, e que podia estar. Coutinho, não está se mostrando, né? Mas chegou muito útil, eu acho que fica Gustavo Coutinho, tá? Vamos, até porque ele foi votado pelos três, né? Pronto, Gustavo Coutinho. Foi o meu primeiro também. E aí eu vou seguir esse critério então, tá? Kaique França votado pelos três. E Lucas Lima. Foi pelos três votos também, pô. Não, Lucas Lima não votou, não, Lucas Lima. Eu não votei Lucas Lima, não. Ah, ok. Mas eu acho que tá por aí. Mas veja que eu tô aprendendo a falar. Isso na Série B, meu irmão, um centroavante e um goleiro é meia Série B, viu? Como é? Minhoca, soltei agora um. Não com o verbo torcer, mas eu disse: Cauê votou Barleta. Tô, de tanto ouvir, tô me adaptando. Viu? É assim, a gente vai pegando. Eu também tô pegando algumas coisas aí daí, pô. Cauê votou Barleta. Pra que dizer votou no Barleta? Votou em Barleta? Votou Barleta, já vai direto ao tema, tá? Aqui eu acho que a gente tem dois nomes, pelo menos, para debater. Hora de ir para o banco. Eu acho que há um movimento maior para Romarinho ir para o banco. Eu acho que ele é o jogador mais visado pela torcida. Eu, Fred, mudaria o time tirando Alan Ruiz. Mas se vocês votarem Romarinho, para mim está bem votado, o Cássio está no silencioso. É um ou outro? É um ou outro. Hora de ir pro banco. Mas se quiser citar dois, cita os dois. Não, eu citaria os dois. Romarinho e Alan Ruiz. Isso. Porque ele saiu dessa. Com Romarinho dava para permanecer Fabrício e com Ruiz dá para entrar Fábio Matheus. Felipe não entra nessa briga, não. Felipe. Eu, de vez em quando, Arthur, de vez em quando eu aceito. Porque os caras me treinam e falam, adianta eu dizer que o Felipe tem que ir pro banco? Eu aceito que esse cara vai estar lá, meu irmão. Eu já tento jogar para frente. Eu disse, isso aqui não vai mudar nunca. O que é que a galera dá para ceder? Pronto. Então, Felipe, meu irmão, é o Thiago. Não é Thiago, ele é Felipe, é muito mais bom, até injusto. Não dá tempo para comparar. A questão de Romarinho é a expectativa e a execução. Se esperava de Romarinho muito mais do que ele está fazendo hoje. Não que ele não esteja fazendo o que ele costumava fazer muitas vezes na Fortaleza. Mas se esperava que, ao menos, em confrontos com equipes de patamares bem abaixo, ele conseguisse prevalecer. E ele simplesmente ele não consegue. Não consegue e está precisando realmente dar um respiro ali. E tem essas opções, né? O que eu não sei também... por exemplo, alguns recados que eu sinto que o Sousa às vezes dá, por exemplo, ele segurou muito para modificar o time no clássico com Santa Cruz, esse segundo. Eu não sei se ele tem muita convicção nos 11 que vem jogando e tá faltando mais desses caras do banco que entram, que talvez tirando Zé Roberto, que é um cara que você sente que ele bota tendo confiança, mas ele para entrar com Zé Roberto, muitas vezes ele precisa tirar Coutinho. Ou fazer o que ele vem fazendo, que é colocar como um segundo centroavante, um segundo atacante ali, dois pivôs.
parece que os demais jogadores que não estão entre os 11 não vem dando respostas suficientes para que ele tenha essa confiança. E aí talvez Romarinho vem ficando. E talvez o nome para ali de imediato fosse, por exemplo, Tito Ortiz. Mas é um cara que ainda não conseguiu. Talvez esteja chegando a hora dele. Talvez esteja chegando a hora. Mas também não entrou bem ao ponto de, opa, tem que tirar. Não. Tem que tirar. Eu ainda iria com o Romarinho. Por Romarinho, isso é muito mais. O Romarinho não está entregando do que, por exemplo, por Tito Ortiz ter mostrado. E aí, se você for tirar Romarinho dali, você vai botar... Qual vai ser a arrumação que você vai fazer? Ah, você agora, vai botar ele começando a jogar... O Cauê, ele começando, ele está usando Barleta muito ali. Aí abre uma porta para o Romarinho sair muito, antes. Isso, mas perde isso. Muito, exatamente. Perde muito. Perde muito. Mas ele está insistindo exageradamente até em colocar Barleta ali. Porque ele colocando Barleta ali... Aí a porta para o Romarinho sair está aberta. É, porque aí do outro lado você tem. Até porque ele equilibra o time. É, ele equilibra o time. É, Lucas Lima que pode cair por lá. Isso. Mas eu entendi aquele segundo tempo invertido como se ele quisesse abrir um pouco para os caras fazerem a linha de fundo. Sim. Sair um pouco do congestionamento do meio. Mas foi isso mesmo. E tentar fazer os caras jogarem pelas suas pernas, para o Romarinho cortar para a ponta para poder. É, levar para a linha de fundo, Barleta para também fazer aquele corte pela lateral, para sair na linha de fundo e dar voltando. Só que não funciona. Não funcionou e não é o melhor de Barleta era um cara que estava bem no primeiro tempo. É. E merece mais chance Fábio Matheus, aí é unanimidade, né? É, pode escrever logo. Isso. Pablo Diego. Aí. Vai ter mais chance, viu? Depois que fez o golzinho de pênalti aí. Quando o cidadão caminhou com a bola. Porra, faz isso não, né? Ali. Eu tenho certeza que entrou para bater pênalti, Cássio. Tenho certeza. Quem não viu, quem não viu o Gabriel Santos ali. Foi a avaliação mais errada da galera. E aí eu tô incluindo todo mundo. Foi assim, pô, o cara botou. Como é que o cara bota Pablo Diego faltando 5 minutos e os pênaltis? É claro que ele sabia que Pablo Diego batia pênalti. Era o batedor da ponte. Treinou bem. Então, assim, isso. Ali foi uma análise errada. Todo mundo. Não passava nem Wi-Fi. A verdade é essa. Quando viram Pablo Diego, disse, o cara é maluco, não sei o quê. Nem Wi-Fi, nem nada, pô. Nem o VAR pegava, pra ter ideia. Como tava passando. faltou mesmo. Na fila de raiva. Arthur Kaique tá na frente e Pablo Diego. Tá. Agora então, tá, né? Sobretudo na questão que eu levo muito em consideração expectativa e realidade. Pablo Diego é aquele jogador que eu não tinha expectativa de que fosse ser o cara que fosse resolver a vida do esporte. Inclusive, como ele foi um dos primeiros a ser contratado, eu até fiquei preocupado. Poxa, será que ele vai ser aquele cara que vai ser o primeiro reserva a entrar? O primeiro ponta, que se troca muito nos times, os pontas, a entrar, eu fiquei muito preocupado, porque eu sei que ele é esse cara que farrapa demais. É um cara que ajuda muito times ali de meio de tabela para trás. Mas que para o protagonismo que ele teria, que ele precisava ter para essa temporada do esporte, e aí tanto que foram chegando nomes, e ele foi, talvez, para a sua realidade dentro da fila, do esporte, talvez ele só esteja à frente nessa fila de Arthur Kaique, para mim é a maior decepção. E nesse quadro aí, hoje, nesses quadros que a gente está fazendo, ia ter um assim, tipo, larguei jogadores que o cara já pode dizer, eu quero mais não, pode seguir outro rumo da temporada. Eu acho que Arthur Kaique já estaria muito perto desse larguei, muito perto mesmo. Cara, eu só tenho um pontinho de interrogação, talvez, né, nem interrogação, de esperança. É porque realmente a temporada dele de 23, ele jogou pouco. Isso, E parou de jogar, se não me engano, foi setembro, outubro. Ou seja, ele passou muito tempo, que é um pouco de Tito Ortiz também. Tito Ortiz parou uma temporada em outubro e só começou agora há pouco. Então, é um cara que a condição física está sofrendo. Talvez se Tito Ortiz tivesse jogado o tanto que Arthur Kaique jogou, já tivesse mais queimado, né? Isso. Já Arthur Kaique. Tito Ortiz
o treinador tem sido muito cuidadoso. Cirúrgico, porque talvez pensa mais. E ele vem melhorando, né? Ele vem sendo um cara, já vai dando sinais de que vai jogar. Porque é um cara que dá dinâmica. Porque o São Lourenço não tá maluco de ter feito tanta questão, né? É, Tito Ortiz é um cara que dá dinâmica ao jogo, que participa muito do jogo, que quer ter a bola. E jogadores assim, quando não estão bem fisicamente, sofrem. Porque é aquele cara que está sem tempo de bola, ou seja, a bola vai bater nele, ele vai deixar correr um pouco mais, que aquele passe que o cara dá curto não está tão calibrado. Mas vai ser um jogador que, se ele render o que ele já apresentou em outros clubes, vai ser muito importante acelerar o jogo do Sport. Que é aquele cara que, pronto, que é o que falta hoje no meio de campo do Sport. O Sport tem muito tocador de bola, muito enceradeira às vezes. Lucas Lima é um pouco disso, de rodar a bola, tocar, cadenciar. E Tito Ortiz vai dar o que talvez o Sport precise um pouco mais de característica nisso, que é aquele cara que bota a bola para frente, que é mais vertical, que é acelera. Onde o Sport precisa de reforços, eu já marquei ali, obviamente, o Sport precisa de zagueiros e de volantes. Né? E essa volta de Chico era o que tinha que fazer mesmo, não tinha mais escolha. Eu até defendia que ele ficasse mais lá, já que está jogando. E está sendo destaque, está se valorizando. Mas... até pela janela, né? Até pela janela, Fred. Tem que trazer, era um emergencial também, né? Era emergencial. E outra coisa, o treinador roda. Barato. Ele vai jogar. E o barato, né? E o barato, vamos dizer assim. Barato. E o barato dentro do possível. Traz, já conhece. Eu só não sei como a cabeça dele ficará. Ficou, porque ele tá feliz lá, obviamente. Tá na semifinal do Paulista e seria titular pra Série B inteira. Claro que num clube menor. Claro que num clube menor. Mas é um clube encaixadinho. Tá, tá jogando bem. O destaque do time. Ganhando o prêmio de melhor jogador, coisa que nunca aconteceu com ele aqui. E aqui vem para tentar posição, né? Castan joga na direita, Cauê? Se precisar. Tava jogando no quebra-galho, né? Ele jogou alguns jogos na direita quando ele entrou com Renzo. Isso, é. Com Renzo. Quando o Pierre já tava. Jogou ele com Renzo, não foi com Alisson Cassiano, não. Foi ele e Renzo jogando pela direita, mas é muito quebra-galho, viu? Porque é complicado o Canhoto jogar por ali. A gente viu o próprio Renzo ano passado, né? Renzo se queima quando vai jogar uma partida com o Chico. E aí tem toda a questão, lógico, de maturidade, de pouca vivência de partidas no profissional. Mas ele foi o cara que foi quebrar o galho do lado direito, se não tem outro. Então tem isso. Aqui no chat, quando a gente fala de zagueiro e volante, que é urgência, urgentíssima, falando lateral esquerda também. E Artigui destaca que se Cariús tiver a liberação, resolve dois problemas, porque Filipinho jogando Cariús só na ponta é esquerda. É citado no podcast umas três vezes por semana, meu irmão. É impressionante. Assim, E o Sport teria Filipinho como um possível ponto esquerda, né? Tá jogando bem ofensivamente, isso é inegável. Defensivamente é que vem apresentando problemas graves. Tá. Os mesmos de sempre, né? O problema do Filipinho sempre foi esse. Desde a época do ABC. Então, assim, Filipinho não teve... O problema do Filipinho é que ele não conseguiu evoluir. O Filipinho, que tinha problemas graves no ABC, defensivos, não conseguiu uma evolução no esporte que faça você olhar ele e dizer, pô, esse cara vai ser um grande lateral esquerdo. Porque ele consegue fazer ofensivamente, minimamente ele consegue defensivamente. Ele vira uma mina ali, felizmente. Cássio já deixou o voto dele, que foi dentro do esperado para o Sport, tá? Eu deixo meu voto... Um pouquinho para cá. Para positivo ou para negativo? Para negativo. É porque no caso é um pouquinho mais para cá. Tá. Um pouquinho mesmo. Eu deixo minha visão aqui, que tem um pouco parecido com o que eu trouxe para o Vitória. Que é o ponto de onde é o ponto de partida. Eu era muito pessimista em relação ao Sport de 2024. Muito pessimista, muito pessimista. Mas mudou com a chegada dos reforços, com algumas apresentações. Porém, a gente está analisando nessa semana. E essa semana, a curva do trabalho, para mim, saiu de
de cômodo esperado para cima para cômodo esperado para baixo. Foi frustrante a evolução não seguir em frente. Eu não estou pegando jogos isolados. Ah, foi mal. Eu estou achando que assim, três partidas, alguns problemas repetidos, e comecei a me incomodar. Eu não tinha incômodo até então. Para ter goleado o Retrô, foi incômodo zero. Aquele volume do Bahia para cima do Sport, incômodo zero, era muito o início do trabalho, maturação, experiências. E naquele jogo do Bahia também tiveram sinais positivos dentro daquela pressão toda. Então, para mim, eu fico ali muito próximo de Cássio, um pouquinho abaixo até. E você, Cauê? Também, olhando como um todo, vendo de novo qual era a expectativa ali no início. Os reforços que vieram, que para mim, assim, quando eu olho jogador por jogador, e você, pô, esse daqui, legal. Eu acho que conseguiu, a diretoria conseguiu ser bastante assertiva na maioria dos reforços. Lógico que nem todo mundo que você acha que vai dar certo, isso é normal no futebol, e às vezes aquele cara que você imagina que não vai dar certo, pode até ir bem. Mas na maioria dos jogadores, me animou, deu uma perspectiva, mesmo achando que faltaram algumas peças em relação a perfil de variedade, o primeiro volante, que antes mesmo de o time começar a atuar, já se imaginava que faltaria, porque é algo que também já vem de 2023, essa lacuna de uma peça com maior poder de marcação. Mas quando você vê uma evolução, tem o que os reforços imaginavam que ia dar, e aí você vê um freio de mão dos últimos jogos, aí você, opa, é preciso dar um freio de arrumação e ver o que é que está faltando, onde é que está pecando, onde é que está faltando essa intensidade, onde é que está, será que é esse formato com esses jogadores com tão menos pegada, teoricamente, em campo, será que é isso que está dando menos intensidade? Mas é ficar realmente ali, abaixo e como esperado, mas muito assim, próximo de como esperado. Porque eu certo. Sabia que ia ter essas dificuldades. Eu imaginava que ia ter muita dificuldade. Só que eu pensava que a essa altura do campeonato, a maioria dessas dificuldades teria sido vencida. Não precisaria estar voando. Eu não acreditava que o time estaria voando como com o Anderson, a essa altura do campeonato estava voando. Mas eu acreditava que estaria num patamar de maior regularidade. Eu acho que a palavra é essa. Eu acho que depois. Eu não vou puxar esse tema aqui agora, não. Mas você estava voando com o Anderson, voando. Eu acho que a voada é um pouquinho. Ele decola um pouquinho depois, assim. Acho que a sensação de grande momento com o Anderson é quando chega Curitiba. Tá? Mas eu acho que CRB, essa reta final de março, para essa etapa de março. O Sport já é mais ou menos agora. É o jogo do Curitiba, veja só, é o jogo do Curitiba. O jogo, porque assim, ia se complicando com o Sergipe na Ilha do Retiro. Teve uns problemas pelo caminho. E o voando também, como a gente já falou várias vezes, aqui, por muito pelas escolhas dele. Ele escolheu um caminho mais fácil. Sim, e o caminho mais fácil daria o um resultado provavelmente mais rápido. E a escolha dele tinha aí. O peso veio depois. Mas nem vamos mergulhar muito nisso, Cauê. Pelo andar da carruagem aqui, tá? Atos. Régua de expectativa e realidade desse esporte aí. Onde é que você posiciona? Fred, eu acho que tem até para trabalhar essa régua, a questão de expectativa, tem uma dificuldade muito grande de analisar o esporte, porque o esporte ele não enfrenta times da divisão dele, que é o que ele vai enfrentar lá na Série B. Ou enfrenta acima ou enfrenta abaixo. Isso aí é muito ruim para você conseguir saber onde você está. Porque se você pega o Bahia, o Bahia não vai enfrentar a Bahia. É. Se pega time de Série C e Série D, também não é o nível que vai enfrentar na Série B. Então isso aí traz uma dificuldade. Não teve nenhum jogo, assim, pra você dizer, teve aquele jogo ali que é um time de Série B, que o Sport vai pegar. Não teve nenhum. Ou é Série C, Série D, sem divisão, ou é Série A. E isso traz a dificuldade para a gente saber o rendimento do esporte. Porque na questão dos resultados, chama atenção ali, de forma positiva,
primeiro lugar na Copa do Nordeste. Apesar, como eu disse, do perfil dos times que está enfrentando, mas vai ter o jogo do Fortaleza ali como um grande desempenho, né? É o que vai ter mais positivo na temporada, mas isso aí registra como algo interessante. A Copa do Brasil, para mim, não tem muito peso. Porque, tem não. Assim, dois jogos muito fracos. Eu não dou nem aquele peso que eu dei aquele crédito pro Bahia lá, no final das contas, que eu disse assim, olha, era como esperado, mas vamos dar um crédito, porque realizar é diferente. Pô, esse realizar na Copa do Brasil tá brincando. A chave do Sport foi muito boa. Dava pra... Foi muito boa. Trem é um time semi-amador e sim, enfim, a gente até lembra das odds, né? Era 1,19 para poder dizer assim. É uma situação muito favorável que normalmente não se encontra. Até no Campeonato Pernambucano é difícil você encontrar um odd tão baixo. Dito isso, eu vou ali mais ou menos na linha de vocês, ali, como esperado, na parte de baixo, muito por causa do último recorte do jogo do Muricy, e dele para os pênaltis, e principalmente dos dois jogos do Santa Cruz. Pesando na parte negativa o primeiro jogo, o segundo jogo, eu acho que o desempenho foi satisfatório, mas não teve tanto êxito nas finalizações, assim, que não conseguiu vencer no tempo normal. Né? O desempenho foi satisfatório, mas os caminhos não foram os melhores, não, para esse desempenho. Arthur! Tô na mesma posição aí. Acho que o Sport, ele mudou nessa última semana essa sua avaliação para ficar ali entre abaixo e como esperado. Minhoca? Para mim, tá mais para como esperado. Vou colocar mais no meio. Eu acho que teve coisas muito boas, e aí eu não falo só do time em campo, né? Falo do clube mesmo. As contratações, e aí, né? Aquelas preocupações de Cássio no começo. Aí, tá bom hoje, né? Amanhã é só Deus sabe. Não, mas queira ou não, assim, o Sport montou um elenco que eu considero bem qualificado para essa temporada. Apesar de ter tido esses empates recentes, né? Deu margem nesse momento para fazer questionamento. Mas quando vê as contratações, pô, contratou Barleta, eu acho uma ótima contratação. Você traz Lucas Lima para uma Série B, ótima contratação. Gustavo Coutinho, artilheiro da Série B. Então, eu acho que tem um saldo positivo de aquisições no mercado. É o acima do Sport, sabe? O que deixa pra mais dezembro, alto. Para dezembro, eu responderia acima, porque eu esperava. Exato. Tá, assim, tá. Eu não imaginava que o Sport fosse fazer investimentos tão pesados como fez. Eu estava muito preocupado, meu. Mas aí também tem outro lado. Os investimentos também aumentam a régua. Nesse momento, os investimentos, para mim, o Cauê mencionou, né? Romarinho, por exemplo, o Romarinho também não é um jogador também que se espera que vai fazer gol pra caramba, né? O Cássio até falava: se o homem fazer gol, vamos ter que pagar mais tal. E espero que seja assim. A questão de Romarinho é a impressão de que só o Sport pagaria o valor que foi pago. Mas assim, a expectativa contra o Romarinho, por exemplo, não era tão alta. Contra o Coutinho já era, Barleta já era. E esses jogadores estão entregando. Mesmo o Coutinho tendo sido displicente em jogos como o jogo do Muricy e tal. Mas, no geral, assim, eu acabo equilibrando. Eu acho que está como esperado. Daquilo que eu imaginava do Sport e o quanto ele foi até me impressionando mais, para mim ele está entregando, apesar desses últimos jogos. Fica ali. É o tal uma semana do Sport, né? Eu falei a semana deu uma mexida na... Agora, deixa eu fazer uma provocação a vocês. Na primeira avaliação, a gente tinha colocado entre como esperado e acima, tá? Eu estou sempre trazendo como tinha sido a nossa primeira avaliação. Tinha sido entre como esperado e acima. Falados. Vou fazer uma provocação a vocês. Assim, vendo aqui vocês colocando aí o termômetro do Paulo Freire aí em 7, não está muito positivo, não. Assim, pelo que eu sinto da torcida... Eu acho que nesse caso aí não é um voto consciente de que é uma opinião geral, não. Eu acho que é só particular. Eu só valorizei, acho que foi o meu caso aí. Eu tentei, a avaliação está ali em cima, mais negativa. Mas o restante do trabalho, eu acho que é um trabalho que o Sport precisava ter.
E não tinha, ainda não tinha tido perto disso aí. Deu oportunidade para todo mundo de pensar na questão física mais para frente, para não ter o time todo estourado, para o jogo. Tira do Fábio Matheus. O cara que fez tudo o que se queria, Cássio. Faz tudo o que sempre se quis nos últimos anos, né? Só a utilização do Fábio Matheus é que virou assim, algo assim que ainda não tá difícil de entender, mas o resto é uma linha que eu acho que o Sport precisava passar por ela. Não ser o que foi no passado, ano retrasado, a mesma coisa, assim. Acho que já estava cansativo. Sobretudo com outros clubes do Brasil tentando fazer diferente e conseguindo. Aí, e você sempre fazendo a mesma receita.